Hoje vou entregar uma carta, um envelope, uma prenda. Sou muito especial que me enviou isto. Um dia. É uma pessoa muito especial. Vou enviar a minha prendinha. Já está há muito tempo para ser enviada. É hoje. You say it's better if we love each other separately. I just need you one more time. I can't get what we had on my mind. Where are you now when I need you around? I gave my best, it wasn't enough.